E aí galera, beleza? Deletra na área. E mais uma vez o Vinícius Júnior foi alvo de racismo no jogo entre Valência e Real Madrid. Uma torcedora que estava no estádio gravou uma criança chamando o Vinícius Júnior de mono. Na sequência ela também fez um desabafo sobre tudo o que aconteceu. Acompanha aí. Se quiser dar uma moral é só deixar seu like e também se inscrever. Foi um jogo tenso, como todo mundo já imaginava, por conta dos incidentes racistas que aconteceram no Mestalla na temporada passada. Dentro de campo, foi um jogaço. Empate entre Valência e Real Madrid em 2-2, com muita polêmica no final por conta do gol anulado de Jude Bellingham. Vinícius foi o grande protagonista, pelo clima pesado que essa partida tinha e também pelos dois gols marcados do Real Madrid. No primeiro gol, comemorou com o punho cerrado. No segundo, celebrou em direção à torcida do Valência. Depois da partida, Pepe Lu e Javi Guerra, jogadores do Valência, falaram sobre Vinícius. Bueno, al final cada jugador en cada momento actúa de una manera, él cree que para él es lo mejor, pero bueno, yo creo que calentar al público rival no es lo que más le beneficia porque él ya es un magnífico jugador y tiene que quedarse con eso. Bueno, creo que el enfrentarse con la grada lo puede evitar porque bueno, creo que no gana nada de ahí y bueno, no tengo nada más que decir sobre él. Antes do jogo, pelas ruas de Valência, um enorme protesto da torcida pedindo a saída do proprietário do clube, Peter Lim. Até então, tudo dentro do que a gente já está acostumado no ambiente de futebol. Muitas ofensas ao Real Madrid, mas nada de racismo registrado pela reportagem da ESPN. Porém, depois do jogo, tivemos acesso a um vídeo gravado por uma brasileira registrando mais um caso de racismo dentro do estádio. Conversei com a Ana Anjos, autora do vídeo, e ela relatou tudo o que aconteceu dentro do Mestalla. Desde o princípio do jogo, desde quando eu cheguei, eu vi pessoas ofendendo o Vini, chamando ele de mono ou até de mona, desde o princípio do jogo, o tempo todo. Quando teve o lance da falta, eu ouvi um coro, todo esse setor do estádio que era atrás do gol, chamando ele de mono. Mas o que mais me incomodou era uma criança do meu lado, duas cadeiras ao lado, chamando ele de mono o tempo todo. E eu até interferi, falei com a criança, falei com a mãe da criança, falando que o que ele estava fazendo não era correto, que eles não podiam ficar chamando o Vini de mono, que isso era racismo. E acho que é tão recorrente e tão normal pra eles que a mãe da criança até me falou que não era ofensa, que eles só estavam chamando ele de um animal. E eu falei que o Vini não era um animal, que eles não podiam chamar ele de mono e eles continuaram ofendendo ele o tempo todo. E daí eles ficaram super bravos comigo falando que... E eles até quiseram usar como justificativa a comemoração dele, que ele fez assim. E eu falando que isso não era uma justificativa, que o que eles estavam fazendo era racismo. E eles se defendendo, falando que não, falando pra eu sair do estádio. E tentaram pegar meu celular por causa do vídeo que eu gravei. E chamaram a polícia, seguranças e tudo isso. E eles realmente achando normal chamarem o Vini de mono o tempo todo. E o que os policiais que foram chamados por esses torcedores falaram pra você? Eles só me pediram pra eu me comportar. Falaram que era o ambiente, que era o ambiente do estádio, que isso era normal. E falaram que era pra eu me comportar, que se eu fosse me comportar eu podia continuar ali, mas se não, não. Mas não falaram nada sobre o vídeo, nem nada, só falaram pra eu me comportar. A equipe que trabalha com o Vinícius Júnior já está ciente do caso e garantiu que vai também enviar uma camisa do jogador para a brasileira.